Esse lugar me traz muitas lembranças. Aqui muitas vezes já usei a minha espada. Magnífico. Quantas batalhas. O que é aquilo? Sei lá, parece um louco brincando com uma espada. Olha a roupa dele, horrível. Vamos ver de perto essa figura. Quem é você? O que você está fazendo aqui? Eu sou um pirata, você não tá vendo? Pirata? Sou história de TV. Fiquem sabendo que eu sou pirata de extração. Tenho vencido muitas batalhas pelo mundo com a minha espada. Ah, é? Então conta, com quem que você lutou? Lutei com um pobrezinho chamado Francisco. Coitado. O pai dele queria que ele fosse nas guerras, chamado cruzado. Mas ele mesmo queria gastar com farra. E eu ajudei ele. Ele quis ser pobre. Mas eu falei, não, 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 não. E lutei e falei, continua nessa vida, que essa vida é muito boa. E você venceu? Lutei com uma menina, pobrezinha, chamada Terezinha. Tão pequenininha. Me lembro de um guarda medieval. De nome Sebastião. Até que era valente, mas eu lutei com ele. Nossa, você é fera mesmo. Também lutei com um grandalhão com o nome Janjão. Você lutou com o Janjão mesmo? O Janjão de verdade? Você venceu? Conta então como foi a luta com o Janjão. Contar como foi a luta? Sim, ou será que você perdeu? Nunca! Eu sou o pirata de extração. Minha missão é espalhar a confusão. Confusão? A construção. A construção. Vai, pirata, conta a história. Para, para. Esse pode vir aqui, ó, e acabar com a festa. Ah, você tá com medo. Bom, já que você não conta a luta, então eu vou chamar ele aqui. Janjão! Oi, eu estou aqui! Aquele pirata ficava falando que ganhou de você. É verdade? Claro que não. Esse pirata só conta história. Ele disse que venceu São Sebastião, Santa Terezinha e São Francisco. Até que ele tentou. Mas jamais que ele conseguiu, porque na realidade os três se converteram ao grande amor de Jesus e espantaram toda a distração. Chega! Vem lutar! É pra já! O amor de Jesus sempre vence! Thiago, acorda, cara. Oi, oi. Ué, cadê o Janjão? E o pirata? Nossa, cara, você tá doido. Deve ter sonhado. Se foi um sonho, eu não sei. Mas eu sei de uma coisa. O quê? Jesus, esse sim tem todo o poder. Te adorar e te ouvir.
A galerinha popular tá sempre com uma novidade. Tênis de marca, celular novo, mochila da hora. Às vezes eu queria ser assim também. Daí eu me lembro de Nossa Senhora. Tão pobre e tão feliz. O rosário me ajuda a ser feliz com o que eu tenho. Quer ser feliz? Começa rezando uma dezena comigo, vai. No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano, o nosso Pároco e todo o clero. Abençoai as nossas famílias e dai-nos a paz. Fica com Deus, gente! Até a próxima, galera! Toda criança.